Olá, saudações! Estamos iniciando mais um episódio do nosso EmpregaCast, seu podcast sobre empregabilidade. Nós que somos um dos projetos contemplados no edital do primeiro Hackathon Inovando UFC. Foi um edital promovido, né, pela Pró-Reitoria de Relações Internacionais e Desenvolvimento Institucional aqui da UFC, a Pró-Inter, que teve aí vários projetos que concorreram, né, nesse edital, e fomos aí um dos contemplados com sucesso, e finalizando aqui a caminho, né, do final aqui dessa primeira fase de episódio, né, dessa primeira temporada. Hoje é o nosso penúltimo episódio, episódio de número 11 dessa temporada 2021 do nosso EmpregaCast. Estamos aí, aqui no canal Plurisaberes do YouTube. Estamos também nas mídias sociais da BCHUFC, Facebook, Instagram e Twitter. Você vai poder acompanhar essa gravação aqui em vídeo também, né? Por esses meios, por esses canais. E estamos em áudio aí na podosfera, né? Nos principais agregadores de podcast também. Para você aí escolher, né, o seu player favorito e acompanhar o nosso conteúdo aqui gravado, tá? Hoje o nosso convidado vem da área de engenharia elétrica. Durante esses, são 12 episódios, né, dessa temporada. Então, durante todos esses episódios, a gente procurou mesclar várias áreas do conhecimento aqui, dentre discentes e egressos da Universidade Federal do Ceará, para falarem aí temas importantes sobre empregabilidade, que essa é a nossa proposta, né? E hoje é da engenharia elétrica que vem o nosso convidado, o meu querido colega, amigo, parceiro, Alan Batista. Alan Batista está aqui com a gente, tá? Obrigado, Alan. Vou ler brevemente aqui o currículo do Alan, que já é colaborador, né? Amigo da biblioteca, vamos dizer assim. O Alan esteve conosco aqui na elaboração do nosso template de LaTeX lá em 2016, né? A gente falou de LaTeX aqui brevemente, em um episódio anterior, né, com o professor Fernando, uma poderosa ferramenta para edição de textos complexos, né, na área de ciências exatas. E quem quiser conferir o template, né, do LaTeX aqui do Sistema de Bibliotecas da UFC, vai estar aqui também na descrição desse vídeo e desse episódio aqui, livecast, tá? E o Alan foi uma das pessoas aí, quando era aqui a discente, né, da UFC, que contribuiu aí conosco. Obrigadão, Alan. Hoje ele é engenheiro eletricista, formado pela UFC, atua no mercado de energia solar fotovoltaica há mais de 5 anos, desde a graduação. É cofundador e consultor voluntário do grupo Hightech UFC, que trabalha com temáticas de tecnologia e inteligência artificial. Lecionou para mais de 100 alunos em cursos presenciais com temáticas de projeto, execução e comissionamento. Já executou mais de 200 obras, né? Já fez ensaios de comissionamento com base aí na ABNT, NBR, né? 16274, em mais de 40 usinas nos estados de São Paulo e Ceará. Atualmente é CEO e diretor comercial na Mareal Engenharia e Tecnologia. Muito bem sucedido, Alan. Meu caro, bem-vindo, tá? Boa noite, estamos aqui numa gravação à noite, né? Na noite de quinta-feira, dia 25 de novembro, a fala tá com você. Você tem aí de 50 a 60 minutos. Bem-vindo. Boa noite, pessoal. Boa noite, Edivanda. Obrigado pelo convite do EmpregaCast. Muito obrigado aí pela iniciação aí, na introdução, né? Um pouco extensa, apesar de novo. Mas, como o Edivanda, né, já citou, a minha graduação aí na UFC foi bem proveitosa nesse sentido, né? A gente, em outra palestra que eu dei até para a UFC também, para o Hightech, durante um evento deles, sobre a importância de você aproveitar o momento que você está na universidade. E o que a gente vai conversar um pouco aqui também seria um pouco sobre isso também, tá? Então, assim, na graduação, a maior pergunta que o pessoal tem, né, de engenharia principalmente, é mercado. Como que eu vou entrar no mercado, como que eu vou iniciar o mercado, por onde eu começo, né? Então, eu me fazia muito essa pergunta e vejo muita gente da graduação, que eu ainda tenho, que ainda conheço, ainda tenho contato, vindo me perguntar isso. Alan, por onde começar? Né? Essa resposta um pouco a gente não sabe, né? Quando está no início, ele está na faculdade, não teve nenhum contato na área, então a gente acaba, às vezes, não tendo essa noção de como chegar lá, né? De como começar.
Então, fui a partir de algumas experiências que eu fui tendo de vida e a partir também de algumas experiências que eu fui tendo dentro da universidade, algumas oportunidades que eu fui observando, eu comecei a achar o meu caminho, digamos assim, né? Então, assim, por onde começar? Eu acredito que quando você entra no mercado, tá? De certa forma, todo mundo é empreendedor, independentemente se você trabalha para si ou para um outro CNPJ, né? Mas todo mundo é um pouco empreendedor dentro da estrutura que você se encontra, né? Por exemplo, na universidade, eu aproveitei oportunidades para empreender dentro da universidade, ainda universitário. Não criei negócios no mercado, digamos assim, mas eu aproveitei oportunidades para aprender a empreender. Então, o que eu percebi? Lá pelo meu quarto semestre, eu comecei a sentir a necessidade de entrar mais no mercado, porque as minhas cadeiras na engenharia, a gente é bastante, no início, bastante teórico, bastante cálculo, física, bastante fundamento, que é importante, mas a gente fica um pouco assim, desnorteado, né? Será que é isso que é o mercado de trabalho? Será que é isso que é minha profissão? Não estou vendo nada na minha área. E até alguns se desestimulam, desistem, né? Então, aí eu comecei a perceber que eu precisava fazer algo, eu precisava entrar em algum projeto, em algum grupo no qual eu tivesse contato, né, com algo prático. E aí isso me possibilitasse entrar dentro do mercado de trabalho. Então, a primeira oportunidade que eu tive foi numa bolsa, já de entrada, dos Jovens Talentos, né, antigos Jovens Talentos que tinha do governo. Eu fui selecionado, entrei. Então, fiz aquela bolsa. Meu intuito sempre nas pesquisas, apesar de gostar muito de desenvolver pesquisas também na parte acadêmica, mas meu objetivo era aprender como trabalhar, aprender a me relacionar com os meus colegas de trabalho. Eu encarava o estágio, seja ele remunerado ou voluntário, como trabalho. Então, quando você tem essa mentalidade, você consegue direcionar melhor, mais ou menos, onde você quer chegar, né? Então, eu fui aprendendo ali as metodologias científicas, fui aprendendo, por exemplo, como trabalhar em equipe, o que o mercado precisa, o que meu orientador precisa, ele precisa de uma meta, ele precisa que eu entregue algo, então eu tenho que ser mais desenrolado, digamos assim, né? Procurar me virar mais e trazer soluções para que não ser apenas uma pessoa que reclama, não tenho isso, não tenho aquilo. E eu começava a ver que as pessoas um pouco, assim, meus colegas, alguns colegas, eles reclamavam muito. Não tem oportunidade, não tem bolsa, não tem vaga de estágio, mas não faziam nada. Se tivesse uma bolsa voluntária, não queria. Se tivesse uma remunerada, não queria, porque o tema não era o que gostava. Então, assim, eu observava muito isso. Então, eu comecei a criar as minhas oportunidades, de certa forma, também. Quando acabou essa bolsa dos Jovens Talentos, eu senti necessidade de entrar em outros projetos, tá? Eu queria estagiar, mas ainda era muito recente no curso, estava no início do curso e não tinha o conhecimento do curso para poder estagiar, né, da prática ali da elétrica mesmo. Então, eu comecei a bater nos laboratórios para conseguir voluntário. Comecei a bater, olha, eu quero trabalhar de voluntário. Alguns, não dá certo voluntário, não quero voluntário, até que eu encontrei um, que no caso foi na Motriz, foi onde eu aprendi bastante, assim, fiquei mais ou menos lá um ano e meio de voluntário, e aí nesse processo de voluntário foi o mesmo procedimento, eu comecei a aprender um pouco de projeto de cada um, a trabalhar com as pessoas, aprender a lidar com pessoas de perfis diferentes do que o meu, aprender a novas coisas que eu não tinha oportunidade de aprender durante as aulas. Então, uma das coisas que eu aprendi muito com o meu co-orientador, né, do projeto que eu participava voluntário, o Edinardo, que era, por exemplo, você ter uma estrutura de pensamento, você vai resolver um problema, problemático, você problematiza, você pensa primeiro, planeja, e aí você não se amarra se você não sabe, você vai buscar. A gente tem internet para isso hoje, a gente tem livros, tem os contatos para a gente poder conversar com as pessoas, criar laços, aprender novas coisas. Então, isso eu fui aprimorando. Então, isso foi muito importante para mim. E durante esse processo, isso possibilitou que eu conseguisse mostrar meu trabalho. Então, o compromisso que eu tinha com meu estágio, pesquisa voluntária, que não era nem estágio na época, me possibilitou
Depois, a partir do meu trabalho que eu desenvolvi no laboratório, oportunidades de bolsa dentro do laboratório, de estágio de pesquisa. Então, eu participei de um projeto que era um P&D com a Coelce, né? A antiga, hoje a Nova Eno, né? A antiga Coelce. E lá eu conheci um pouco mais de algumas dores do mercado, e ao mesmo tempo a gente desenvolveu uma automação lá, algo fantástico, que é até uma patente hoje da Enel, que é um projeto de automação assim absurdo, de nível de pesquisa e de tecnologia, que não foi só desenvolvido por mim. Assim, eu cheguei, foi um projeto de anos de desenvolvimento, eu cheguei na fase, na reta, nesse projeto aí, na reta final, mas foi um aprendizado assim absurdo para mim. E a gente, eu vi aquele nível do pessoal trabalhando e fazendo coisas fantásticas que a gente nem acredita que é possível ser feitas aqui, no meu curso, na minha faculdade, na minha universidade. Então, aquilo foi fantástico para aprender assim, e ver o potencial que as pessoas ao nosso redor podem ter. Às vezes a gente nem imagina, às vezes a gente mesmo nem imagina que a gente tem. Então, depois desse projeto, surgiu a oportunidade para outro projeto, e eu sempre de olho no mercado, porque eu já tinha uma necessidade de ir para o mercado, eu queria ir para o mercado, porque passava por alguns problemas pessoais, financeiros. Então, eu estudei e trabalhei a minha graduação toda, né? Quando eu não estava em bolsa, eu estava trabalhando, dando aula particular, e ali sempre ligado em querer entrar no mercado. Comecei a fazer alguns cursos, surgiu a oportunidade de fazer um curso no Senai, na época de energia solar, fui fazer, mas antes de fazer esse curso, o PET tinha semana da engenharia, fazia os cursos do PET. Tinha um curso gratuito na internet, fazia esse curso, se eu achasse que era importante para minha formação, eu fazia. Tinha um curso de proteção e descarga atmosférica que é interessante para o meu curso, fazia também. Então, eu ia buscando coisas que às vezes a própria universidade não ensinava, mas eu tinha a ver com a minha formação e mais ou menos que eu imaginava que seria importante fazer, e aí eu fui buscando. Participei de um projeto já em fotovoltaica, que foi na parte ainda que o Edvan até falou dos comissionamentos, né, que eu trabalhava antes, até mesmo de me formar já com energia solar, porque já é uma oportunidade, por conta da experiência que eu tive com esses outros projetos, um professor me chamou para participar de um projeto, o professor Fernando me chamou para participar do projeto de comissionamento, né, da UFC, em que a gente fez algumas auditorias na Caixa Econômica, tanto aqui quanto em São Paulo, e nesse projeto eu tive a oportunidade de aprender mais, me aprofundar mais na área de solar, fazer testes, ensaios, coisas que poucas pessoas no Brasil na época faziam. E isso me deu muito mais conhecimento, muito mais bagagem. E na época lá tinha uma empresa de ex-alunos também que participava dos projetos. Depois de ficar um ano e meio nesse projeto, surgiu a oportunidade de estagiar nessa empresa. Depois eu me formei, fiquei estagiando nessa empresa mais um ano, mais ou menos. Me formei, fui trabalhar como analista durante mais um ano. E fui tendo essa experiência de campo, mas já cheguei praticamente pronto dentro da empresa, porque já tinha um conhecimento já dos cursos que eu já tinha feito, do próprio comissionamento, das próprias pesquisas que eu fazia, e agregou muito, né, o estágio, obviamente, agregou muito na experiência de campo, que eu tive a oportunidade de estar ali acompanhando obras, e fazendo obras, e liderando a equipe, que é muita coisa que a gente não aprende tanto na engenharia, né, lidar com pessoas. Então, ali eu tive liderando duas equipes, chegando a liderar duas equipes de execução, e lidar com cliente, lidar com público. Então, isso também enriqueceu bastante, assim, na minha formação profissional, tá? E aí, resolvi empreender, né, no mercado, resolvi empreender. E o ano passado, em 2020, lá para maio de 2020, abri uma empresa, né, no auge da pandemia, mas graças a Deus ainda dando tudo certo. E a gente tem crescido bastante. E esses desafios que eu fui aprendendo, né, ao longo da minha carreira dentro da universidade e ao longo da minha vivência de mercado, né, isso foi me possibilitando hoje tomar decisões corretas, como empresário, como empreendedor, como engenheiro. É uma das coisas que a gente, um amigo meu, o Natson, né, que a gente fundou juntos o Hightech, que a gente batia muito aí dentro da universidade, era o seguinte: a gente reclamava, por exemplo, a gente não tem tanta vivência de mercado, não tem na época, né, não tinha, hoje já tem, mas na época não tinha algo que nos linkasse com o mercado tão facilmente, as oportunidades que tinha eram muito restritas. Então, como que a gente vai ter isso? Não tem isso, não tem aquilo, a disciplina é muito teórica, não tem nada que possa abranger o curso,
O curso não fala de qualificações que a gente precisa no mercado, como gestão financeira, como abrir empresa, a gente não sabe como fazer isso, a gente não sabe como precificar, a gente não sabe marketing, a gente não sabe essas skills, né? esses conhecimentos que é importante hoje no mercado de trabalho e que não é ensinado. A gente ficava, como que a gente vai aprender isso? Ao mesmo tempo, como que a gente vai resolver esse problema dos nossos colegas, né? Então, a gente sempre se importava muito com isso. Então, até um momento que a gente teve uma conversa, eu e ele, eu disse assim, cara, vamos fazer o seguinte, vamos parar de reclamar e vamos fazer alguma coisa. Não adianta a gente reclamar e não fazer nada, né? Uma pessoa uma vez me diz, um grande amigo me diz, que aquilo que você, que te incomoda, né? Aquilo que mais te incomoda, só você tem a solução para aquilo. Então, por exemplo, se aquilo me incomodava e incomodava ele, e os outros alunos isso não incomodava tanto, então eu e ele tínhamos a solução, entendeu? Então a solução só ia aparecer para a gente. Então aquilo que te incomoda te mostra que você só tem, só você, ou provavelmente você vai trazer aquela solução para aquilo, para aquele problema. Então aquilo nos inquietava muito. Então começamos a pensar, cara, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. E aí na época ele estava coordenando um evento de engenharia elétrica, acho que assim, engenharia elétrica na época, e tinha um evento que acontecia só entre os alunos de robótica e tal. E aí ele disse, Alan, a gente estava querendo fazer um negócio maior, mas ainda não está conseguindo, vamos conversar, vamos ver se a gente consegue fazer algo bacana e tal. Aí eu comecei a dar ideias, e Alan, bora participar da comissão. Aí a gente foi lá, participei junto com ele, o pessoal gostou das ideias, a gente debateu e tirou uma ideia bacana ali, e fizemos o evento, né, nesse ano. Ainda não tinha ainda fundado o Hightech, mas assim, a gente já tinha já conversado, já tinha mais ou menos assim imaginado como ia ser feito. E aí a gente pegou e foi organizar esse evento, né? Era um evento antes pequeno, que dava, sei lá, 10 alunos, tá? E era algo voltado totalmente para os alunos de engenharia elétrica, né? Para os alunos de engenharia. E aí depois a gente fez, qual era a ideia do evento, né, que a gente tinha para fazer? Era transformar esse evento num evento em que todo mundo pudesse estar lá. Ou seja, participando do campeonato de robótica, ou seja, ali aperfeiçoando ou tendo algum entendimento. Então, eu aproveitei nesse momento, né, de também aprender como fazer uma aproximação com o mercado. Tá? Como? Cara, um evento. O que chama um evento mais pessoas? Prêmio, premiação. Mas ninguém tinha patrocínio de nada, ninguém tinha recurso para patrocinar nada. Tá? Então, vamos atrás. Vamos fazer, então, um evento bacana. Vamos padronizar o evento, camisa. Vamos tentar fazer um espaço melhor. Vamos integrar o espaço da cantina com o espaço que tem uma circulação de pessoas. Vamos enviar convite para as escolas verem o que a gente faz, porque a gente já estava tão acostumado com o que a gente fazia e a gente, às vezes, nem se animava tanto. Mas, assim, um adolescente de uma escola viu um robô, seguidor de linha, andando sozinho ali. Cara, achava aquilo incrível. E eu lembrava também de quando eu participava já na época de escola, eu gostava de Olimpíadas, essas coisas, eu via essas coisas da universidade, até a própria UFC, o UFC eu visitei quando era pequeno, e via essas competições de robótica, aquilo assim me dava um ânimo de querer fazer engenharia, de querer fazer algo com tecnologia. Então eu pensei, não, é uma forma também da gente empreender e pensar nessa aproximação, da pelo menos da universidade com a sociedade, né? Então a gente fez esse evento, com a organização lá, o evento foi um sucesso, a gente conseguiu premiação, veio gente de outras faculdades e tal. E foi um sucesso o evento, né? E deu bastante equipe competindo, e cada um trazendo seu robozinho lá e tal. Então foi bastante legal. Então, daquela experiência, a gente, vamos pensar em criar algo maior, né? Que tal trazer algo que integre outras áreas do conhecimento também, né? E durante, por exemplo, o processo do evento, eu aprendi, né? Por exemplo, arrecadar, né, vender, digamos assim. Eu chegava junto com meus colegas e fazia uma proposta de patrocínio, no qual a gente dava em troca ali uma publicidade ou do tipo, mas era isso, a gente não tinha muito o que dar em troca, né, na época, mas a gente conseguia vender a ideia, e a ideia era vendida, e a gente conseguia patrocínio, ganhava reconhecimento, e aí o negócio ia andando, ia crescendo, e a gente conseguia fazer o evento. Quando a gente criou o Hightech, né, a ideia do Hightech era justamente trazer
ao mesmo tempo ligar a sociedade à universidade, era ligar também a universidade ao mercado e o mercado à universidade. Então, a gente pensou, misturou um pouco, que seria um grupo de pesquisa com startup, como algo de mercado, tá? Como a EJ, por exemplo. Então, a estrutura do high-tech, né, é uma estrutura que tem administrativo, tem inovação, tem eventos, tem marketing. Então, é um instrumento de EJ, mas a ideia dela não é só apenas o mercado, também desenvolve pesquisa. Mas a forma como desenvolve pesquisa é uma forma já mais enxuta, né? É uma forma mais otimizada para o mercado. Então, ninguém na engenharia falava sobre design thinking. Então, mas a gente, eu era curioso e nós também, a gente começava a ver que existia essa aplicabilidade, essa metodologia para inovação, e nada era dito isso na faculdade para os alunos. Então, vamos aprender sobre isso. Já que ninguém ensina, vamos aprender, vamos entre nós aprender e desenvolver isso e aplicar isso no grupo. Eu começava, como eu tive sempre muita amizade com muita gente de outros cursos também, e ao conversar eu percebi às vezes que um problema, né, sei lá, um problema muito grave, um problema muito recorrente, um exemplo, sei lá, na administração, poderia ser facilmente resolvido com automação que a gente faz assim, tranquilo na elétrica. Entendeu? Com um produto que podia ser criado a partir de uma automação, de algoritmo, de algo do tipo. E a mesma coisa, tinha problemas em laboratório que a gente, por desorganização, falta de planejamento, não conseguia executar algo tão perfeito. E que se alguém da engenharia de produção visse, cara, você está barreirando isso aqui, faz um cronograma assim, usa uma análise SWOT, faz usa aí uma análise de causa da causa raiz, usa Pareto e tal, para tentar definir qual é o problema principal, e assim por diante. Então, a gente começava a ver, comecei a perceber esse tipo de coisa, e pensei, cara, por que não juntar pessoas de cursos diferentes, naquele mesmo ambiente, para desenvolver um trabalho em conjunto? Pode ser que nessa vivência, não só vai, a gente pode descobrir coisas novas para trabalhar, e sair soluções novas para o mercado, como também vai otimizar o serviço, né? Se a gente vai, por exemplo, fazer uma inovação, desenvolver um produto tecnológico novo, cara, as pessoas precisam conhecer, isso precisa ser vendável. Então, a presença no projeto de uma pessoa, de um ADM, de uma propaganda e publicidade, de uma pessoa de sistemas e mídias digitais, é essencial, porque só quem não é visto não é lembrado. Então, a gente vai vender o quê se a gente não consegue vender para as pessoas, se a gente só fala a linguagem técnica, se a gente não consegue ver a viabilidade econômica e financeira? Então, esses conhecimentos, né, ao contrário do que alguns ainda pensam dentro da universidade, eles não são diferentes, eles são complementares, né? São diferentes, mas não são opostos, né? Eles são complementares. Então, hoje, no mercado, principalmente, a gente precisa estar tendo um pouquinho de conhecimento. Obviamente que eu não vou ter o conhecimento do ADM, porque eu não fiz ADM. Mas é importante eu ter uma noçãozinha para que eu possa, pelo menos, direcionar a minha empresa ou entender que eu preciso ter uma necessidade de alguém qualificado para fazer aquilo ou aquilo outro dentro da minha empresa, algum processo ou outro, tá? Que só teria se eu tivesse esse entendimento, né? Então, nem que seja básico. Então, abrir a nossa mente para esse tipo de skills, de aprendizado, de abrindo um pouco nossa cabeça para que existem conhecimentos, né, outros cursos que podem complementar na nossa formação, né, e aí nos complementar, nos ajudar a entrar no mercado e iniciar no mercado, isso é de suma importância. Por exemplo, uma das coisas que eu fiz na minha graduação, nas minhas cadeiras optativas, eu vou fazer cadeiras em outros cursos. E tem gente que, não, vou fazer as optativas tudo do meu curso. Eu fiz as do meu curso, mas eu fiz outras, né, também fora do meu curso. Uma delas que eu fiz foi gestão de qualidade. Me deu noção, assim, absurda de como a gente tem que ter uma empresa que tenha cultura, que tem que ter um procedimento certo, tem que ter tudo isso detalhado, se tem uma metodologia, isso não é da cabeça de ninguém, existe uma metodologia, existe um procedimento para aquilo, existe escolas de pensadores que vieram pensar isso antes, que já está no nosso dia a dia, a gente nem percebe.
É aquilo, às vezes, que faz a diferença no encantamento dentro de uma empresa e de outra não. Então, isso abriu minha mente bastante, até porque eu fiz cadeira com o pessoal da administração, então eu troquei uma ideia com eles. Então, é outra cabeça, outras questões, então, outras ideias, então isso complementa demais. Uma outra cadeira que eu fiz uma cadeira na geologia, né? Tem gente que olhava assim, não tem nada a ver fazer uma cadeira na geologia. Fui fazer uma cadeira de energias, fontes de energia, se não me engano, era o nome da disciplina. Sei que eram vários tipos de fontes diferentes, sobre mineração, sobre solar, sobre eólica, sobre biogás, sobre aplicar bastante parte de mineração também. Então, até nas aulas, assim, cara, foi surgindo altas ideias de produtos, de abrindo a mente de mercado. Cara, se tivesse uma solução aqui de engenharia elétrica, de automação, de computação, resolver esse problema deles aqui no estalo. Então, isso abriu muito a minha mente, o quanto a gente precisa estar atento ao que está acontecendo no mercado e em outras áreas também, né? E nosso conhecimento é complementar. Então, eu fiz essa cadeira na geologia, fiz outra cadeira na administração de análise de investimentos, fiz uma cadeira, uma parte que hoje muita gente faz também, a de Libras. Cara, me ajudou muito. Libras, assim, abriu minha mente para a questão de relacionamento, você enxergar a necessidade do outro, né? Você se colocar num local em que a outra pessoa fala um outro idioma, entendeu? E a gente não, às vezes, não dá atenção para isso. Então, como empresário hoje, eu já dou uma atenção para isso. E quando for o momento, a gente vai ter políticas para inclusão, entendeu? Então, não só de PCD ou de qualquer outro tipo de inclusão, mas é essencial, tá? A gente pensar, por exemplo, pensar em inclusão no nosso negócio. Eu vendo energia solar, vendo serviço de engenharia, mas é gente trabalhando para a gente. Esse é o meu pensamento como empresário, como empresa. A gente, eu até falo com o pessoal do meu comercial, a gente não trabalha vendendo placa de energia solar, a gente não trabalha vendendo serviço de engenharia, a gente trabalha para a gente, para solucionar o problema de pessoas, né? E todas as pessoas têm suas peculiaridades, têm as suas dificuldades, têm as suas especificidades. E ignorar isso é um desastre. A gente não pode ignorar isso. Então, perceber isso também nos ajuda a entender as oportunidades do mercado. E ser parte da solução, não apenas reclamar do problema, isso é o essencial, tá? Então, respondendo aí o tema, né, central aí do podcast, né? Por onde a gente começa, né? A graduação e o mercado de trabalho, por onde começar? Você começa pensando já no mercado de trabalho dentro da sua universidade. Cara, vai se qualificar. A universidade, ela é apenas um curso. A universidade já não vai te entregar um emprego. A universidade não te forma. Quem se forma é você. A universidade, ela vai te dar uma oportunidade, um leque de possibilidades. Por exemplo, quem aproveitar as oportunidades da universidade que ela dá, ótimo. Quem não aproveitar, vai passar por ela também. E às vezes pode até se formar. Tem colegas meus que tiveram a oportunidade de ir para fora do país. Cara, isso é fantástico. Quem possibilitou isso foi a universidade. Se não fosse a universidade, no caso aqui a universidade pública, né, a federal, o cara não tinha tido essa oportunidade, tá? Então é uma coisa fantástica. Eu acho incrível isso na elétrica. Pouca gente sabe de fora da elétrica, né? Até a gente dentro da universidade não sabe disso. A gente teve alunos da elétrica que foram para o Ciências Sem Fronteiras, tá? Participaram de um estágio de férias da NASA e o pessoal ficou tão encantado com o desempenho deles que o pessoal da NASA veio trazer o robô que eles trabalharam lá para poder ser trabalhado aqui no Ceará. Tem um robô explorador lunar da NASA aqui no laboratório cearense. Então, assim, de automação ali da elétrica. E o pessoal não só trabalhou em cima desse robô, como fez um robô, em engenharia reversa, fez um robô próprio cearense. Entendeu? Então, assim, trabalhando com tecnologia de ponta. Então, assim, a gente às vezes nem tem essa noção que a nossa universidade dá esse tipo de oportunidade. Cara, os caras saíram daqui, foram para lá, abriram as portas, né, para outras parcerias, mas eles foram também em cima já de portas que foram abertas por outras pessoas antes. E que quem possibilita, de certa forma, institucionalmente, foi a universidade. Através, e também, de certa forma, o governo, nesse caso, né, que foi através de um programa do governo.
Mas, em outros casos, são professores que vão até as outras universidades, mandam e-mail, abrem bolsas de intercâmbio entre lá e cá. Então, assim, são portas e oportunidades abertas que estão lá. Só que as oportunidades não vão vir para você se você não for atrás delas, se você não se qualificar. Então, meu conselho para você que está na UFC, que está até em outra universidade, cara, aproveita a universidade para você aprender. Dentro da universidade, você vai ter possibilidades inúmeras. E é dentro da universidade que você pode errar mais. Porque as consequências são controladas, é um ambiente controlado. No mercado, o erro que eu, por exemplo, tomava quando gerenciava as pessoas no Hightech, era um grupo de 25 pessoas no início, hoje eu não tomo na minha empresa. Por quê? Porque eu aprendi. Porque eu tive essa oportunidade de tomar. Quem trabalhou no EJ, por exemplo, dentro da universidade, empresa Júnior, chega com uma bagagem absurda nas empresas, no mercado de trabalho. Então, assim, existem várias oportunidades, entre elas, a casa de cultura, para você fazer a prova, conseguir ter uma língua a mais. Existem as semanas de engenharia, no caso das engenharias, que trazem qualificações e trazem essa noção. O pessoal do PET geralmente organiza para poder trazer gente do mercado para estar explicando como funciona, para estar fazendo esse link com os alunos. A gente tem professores que trazem parcerias de empresas para dentro da universidade. Se não me engano, quando eu estava saindo da universidade, estava começando aquela conversa de um centro de inovação, né, dentro da UFC. E tudo. Então, assim, tem muitas oportunidades, tá? E quando você tem oportunidade, cara, você cria, você tem essa possibilidade de criar oportunidade, né? O Edvander falou do LaTeX, né? O LaTeX foi algo criado a partir de um incômodo também que a gente tinha, né? Eu participava desse projeto voluntário e o meu co-orientador usava muito o LaTeX. Todo mundo, eu percebi que, principalmente o pessoal do mestrado, geralmente todo mundo utilizava um template, mas ninguém compartilhava com o outro. Então, assim, era uma coisa muito específica para quem sabia de programação. Para quem não sabe, né, o LaTeX é uma linguagem de texto científica, né, que ajuda, por exemplo, na edição. Um exemplo, você escreve o texto e praticamente você não gasta tempo nenhum formatando, porque já é pré-formatado. Então, assim, por exemplo, meu TCC, eu estava até comentando com o Edvander, no LaTeX eu escrevi ele em 2 dias. Eu já tinha, obviamente, já bastante conteúdo, já tinha testes de mais de 2 anos de pesquisa. E quando eu sentei, obviamente, sentei, fiquei muito tempo lá, praticamente os 2 dias inteiros. Mas, né, não perdi tempo com edição. Se fosse com edição, era uma semana editando aí o meu TCC na época e tal. E era bem complicado porque eu trabalhava e estudava também. Então, tá aí o link para quem se interessar, tá? Edvan que colocou. Então, assim, isso ajudou muito a minha vida, tá? O LaTeX ajudou muito, mas na época, antes de eu fazer isso, junto com o pessoal da biblioteca, justamente também com o meu co-orientador, Ednardo, eu via o pessoal do mestrado com template, e parece que ninguém, tipo assim, tinha tanto trabalho que não queria passar para o outro. E aí o Ednardo falou assim: Alan, vamos fazer aqui um artigozinho do teu trabalho voluntário que tu tá fazendo, né? Porque eu tava fazendo uma bobina Tesla lá, eletrônica e tal. E aí, vamos fazer. Não, mas eu quero ir em LaTeX. Eu falei, não sei mexer em LaTeX. Pois vai fazer primeiro um curso de normalização. A gente olhou na biblioteca, eu fui lá fazer. Aí, outra oportunidade que a universidade traz. Quero um curso que a biblioteca traz gratuitamente para aprender a escrever melhor textos científicos. Né? Mas o aprendizado que você tem lá não serve só para textos científicos, serve para outras coisas na sua vida também. É para escrita, para você entender mais ou menos o método de raciocínio de escrita também, é importante para isso. Então, eu fui para lá e na época a biblioteca tinha um template LaTeX, mas não era tão usual, tinha uma certa dificuldade da gente poder utilizar ele. E aí na época eu disse: olha, pessoal, por que vocês não usam um online e tal? Tem um colega que foi para a França e me disse que tem um online muito bom, que não cria um template para a universidade, né? Mais abrangente e tal, para as pessoas utilizarem. E aí eu não lembro quem foi, eu acho que foi a Kaline, não lembro quem foi. Ela disse assim: cara, vamos fazer junto, porque a gente entende de texto científico, né? Isabel e Kaline, na época da Isabel biblioteca Kaline, da né? FEAC. Isso. Pronto, isso mesmo. Faz um tempinho já, mas foram elas um texto que eu. 2016. 2016. Faz um tempinho. 2016, vai fazer uns 5 anos. Isso. E aí a gente. Elas falaram: Alan, vamos fazer.
porque a gente entende muita parte da ABNT. Tem gente daqui da UFC que fez parte da comissão da ABNT, de textos científicos, né, e tal. E vocês têm um conhecimento de LaTeX, né? Que na época meu orientador sabia muito de LaTeX, que eu estava aprendendo com ele no início. E aí, tá, trouxe essa ideia, a gente entrou em contato, o Edvander veio, a gente visitou, foi que eu conheci o Edvander. E daí a gente começou também a empreender, de certa forma, né? Foi uma oportunidade que se abriu para a gente aprender um pouco também com as outras áreas. Então, a partir do momento, a gente criou um template no qual facilitava a vida de muita gente, não só da graduação, mas do mestrado, doutorado. E a gente tem esse feedback até hoje de alguns colegas que viu meu nome lá no template, viu o nome dos meus colegas, viu o nome do Edvander, entra em contato com a gente, com a biblioteca e agradece, né? Porque foi algo bacana que a gente fez. E assim, era uma coisa que todo mundo tem dificuldade, todo mundo reclama. Quem não reclama de ter que editar um TCC? Todo mundo reclama, mas assim, ninguém faz nada. Todo mundo reclama e fica por isso mesmo, né? Então, uma forma de você entender por onde começar no mercado, se você quiser começar no mercado, é que você precisa resolver problemas. O mercado aí não vai te pagar por você ter uma boa nota. O mercado não vai te pagar por você ser um aluno nota A, por você. Ah, eu tenho tantas diplomas. Não, o mercado ele não vai te alavancar por isso. O mercado ele vai te alavancar pelo que você sabe e pelo que você faz e pelo aquilo que você agrega, pelo valor que você traz. Isso, quem resolve o problema agrega valor. Então, assim, por onde você começa resolvendo o problema? Cara, você começou numa bolsa de estudos, de pesquisa. Cara, tenta ser o melhor lá. Assim, do que você pode ser de você mesmo, desenvolve o seu trabalho e resolva problemas. Tente fazer melhor, se tem um procedimento lá, tenta melhorar esse procedimento. Se tem, até no seu laboratório, outros projetos, se interesse pelos outros projetos, vê se você pode ajudar, se você tem algo a acrescentar, vê se outra pessoa tem algo a acrescentar ao seu. Então, tenta melhorar aquilo, aquele ambiente que você está, e aquilo que for te incomodando, vai resolvendo, tá? E aí você vai perceber cada vez mais que você vai precisar se qualificar para resolver problemas. E aí, na medida que você vai resolvendo problemas, você vai se qualificando. E aí as oportunidades vão aparecendo, tá? E elas vão aparecer de qualquer forma. A diferença é que você pode estar preparado ou não. Então, a minha dica, quer ir para o mercado? Já começa a pensar nisso dentro da universidade. Já começa a se engajar dentro da universidade. Já começa a resolver problemas dentro da universidade. Mas não acho que a universidade ela é suficiente. Ela é uma das coisas apenas, é uma das dos itens. Vai procurar conhecimento de mundo, tá? Vai ler jornal, vai conhecer de outras áreas, vai entender um pouco sobre o que está acontecendo no mundo e em outras áreas também. Vai entender quais são as demandas hoje mundiais para o mercado. É o que que o mercado exige? É diploma ou é saber fazer? Na área que eu quero atuar, o que que eu preciso saber fazer? Quais cursos eu precisaria fazer além da minha graduação, tá? Assim, uma coisa que eu até comento com alguns colegas, né? Quando eu digo, me pedem conselho sobre como entrar no mercado e tal. E eu digo para eles, ó, uma das formas que me fez atentar porque eu precisava fazer algo prático e ter no meu currículo coisas práticas e saber fazer essas coisas, foi quando eu fui montar meu currículo a primeira vez. Eu sabia montar muita coisa, fazer muita coisa, mas tudo se resumia ao meu curso. Tava lá, engenharia elétrica. Enquanto alguns concorrentes tinham um curso disso, daquilo, daquilo outro, já no mercado, o cara já estagiava, já trabalhava. Eu sabia muito. Mas não tinha nem oportunidade de começar um estágio, talvez. Na minha cabeça eu achava isso, né? Hoje eu sei que às vezes a gente perde muita oportunidade por não tentar. Então, isso me paralisava. Então, eu percebi, ao mesmo tempo, que eu precisava correr atrás. Então, comecei a correr atrás de ter conhecimento prático e aliar isso a conhecimento técnico e resolver problemas, deixar de reclamar das coisas e começar a resolver. A gente tem uma tendência muito grande a querer tudo de mão beijada. Ah, eu quero oportunidade. Ah, então a empresa tem que vir aqui e abrir vaga para mim. Eu quero um curso. Ah, o PET tem que fazer aqui um curso para a gente aqui do nosso nossa graduação. Não, se o CA não fizer, ninguém vai atrás. Se não tiver alguém que faça, ninguém. Então, assim, não faz sentido isso, né? Hoje a gente
tá aí com a Hightech, né? Hoje eu sou ainda consultor de lá dos meninos, eu e o Natson. Eu acredito aí que já passaram mais de 100 pessoas pelo Hightech, tá? Era um programa totalmente voluntário, que foi feito, foi desenvolvido por alunos, na época não tinha nem ajuda de professor, nem de coordenação, nem de curso, nem de nada. Depois que a gente conseguiu apoio de um professor até fora da elétrica, do professor Jorge Té, que hoje ele é coordenador do projeto, e hoje é um projeto oficial da UFC, tá? Então já está se encaminhando para virar um programa de extensão. Então hoje está ajudando muita gente, está sendo oportunidade para muita gente. Eu recebi um feedback de um ex-membro do Hightech que disse: Alan, eu fui para o Hackathon, se não me engano, acho que era do Santander. Fui para o Hackathon do Santander, eram poucas vagas, só foi duas pessoas do Nordeste selecionadas e eu fui uma delas. E a pergunta que me fizeram na entrevista foi: você conhece sobre Design Thinking? E ele disse: conheço. Já aplicou? Não, mas eu conheço um parte, tá? Porque ele foi bem no início do grupo. E aí, então, disseram aqui o que é Design Thinking. Ele disse: papai, a ciência é assim, serve para isso, para isso, para isso, para isso. E é isso, ele disse que isso foi muito positivo na entrevista final dele. E ele falou muito feliz: Alan, eu consegui a vaga, cara, se eu não tivesse entrado no Hightech, eu não tinha aprendido isso e tal. Então, assim, pô, já valeu a pena ter feito muita coisa na época. Algumas pessoas se colocaram até contrárias, até professores falaram: não vão atrás disso, fazer algo voluntário, vocês estão para se formar e tal, não vai valer a pena. E a gente via que valia a pena, que tinha um objetivo nisso, né? E hoje a gente vê que tem fruto, né? E, tem uma pergunta aqui: se eu venho de escola pública? Não, eu não vim de escola pública, tá? Eu tive minha formação de escola particular, mas nos meus últimos anos eu fui bolsista, de escola, cursinho e tudo. Eu tive uma base muito boa, mas assim, pelo menos na elétrica, tá? Na elétrica. É outro tabu também que eu vejo muito que tem. Na época das cotas, que começaram cotas, assim, com maior expansão, tanto para cor quanto para questão de escola pública ou privada, diziam: o aluno de escola pública ele vai ter um rendimento menor. Cara, condição social, né, também. Condição social. Tabu total. Sabe quem eram os melhores alunos da minha turma? Eram os alunos de escola pública. Aqui, lembra que eu falei de três alunos da elétrica que foram para os Estados Unidos? Se não me engano, um deles era de escola pública. E é fantástico, o cara é fantástico. Entendeu? Então, assim, não sei se é por um nível da dificuldade, mas todo mundo está no mesmo... Na elétrica, todo mundo está no mesmo barco. Ninguém sabe de nada nisso. Então, assim, não havia diferença. Às vezes, eu via muito o quê? Colegas meus de escola pública que diziam assim no início: mas eu não sei isso, mas eu não aprendi aquilo. No primeiro mês, ele ficava nessa onda. No segundo mês, ele via que estava todo mundo no mesmo barco, ele corria atrás. E ele saía na frente, porque ele já estava acostumado com a dificuldade. Então, ele já resolvia problema. Às vezes, o aluno de escola particular é muito viciado da estrutura ali, que está dando tudo de mão beijada, né? Não, você vai fazer a prova tal dia, ó, tá aqui, tal dia você vai. Na faculdade, né, a gente sabe que não é assim, a gente tem que ir atrás. Se você não for atrás de saber da sua matrícula, você perde sua matrícula. Uhum. E a vida, e o mercado de trabalho é assim. Todo mundo com seu Stuart e Resnick, né? Debaixo do braço. E pronto. Física e matemática. E acabou, entendeu? E o mercado de trabalho, a gente, assim, não pode romantizar, também é da mesma forma. Se você não tomar as providências por você mesmo, ninguém vai tomar, é muito difícil alguém tomar por você. Então, era um tabu que eu vi o pessoal dizendo: cotista, não tem desempenho, isso é balela, isso não tem nada a ver, isso acho que é uma crítica assim, que fazem para que essas pessoas não consigam ter efetividade, não consigam ter representatividade. Mas, assim, questão técnica, profissional, outro tabu também, tá? Que às vezes o aluno, quando está na graduação, tem, né? E eu já vi isso, infelizmente, na boca de alguns professores, né, na época. Diziam: olha, os alunos da pública, os alunos que têm a melhor média, são os alunos que vão conseguir os melhores empregos. Cara, não tem nada a ver. Eu trabalho já com energia solar, como o Giovanni falou, há 6 anos. Formado já há alguns anos também, desde 2018. Então, nunca me perguntaram. Fiz mais de 200 obras. Nunca me perguntaram qual a universidade que eu fiz. Nunca me perguntaram, às vezes, eles nem perguntam nem qual a engenharia que eu tenho, tá?
às vezes nem perguntam. Então, assim, por quê? Porque não é o que você tem como formação, o que você sabe fazer, é o seu resultado. Qual é o resultado que eu tenho no mercado? Meus resultados são bons? Pronto. Eles falam por mim, entendeu? Então, isso que é o importante, é resolver problemas. Então, indifere se você é cotista, se você não é cotista, se você é de escola pública. Obviamente que quem vê escola pública vai sentir mais dificuldade, tá? Dependendo de outros cursos e tal. Vai sentir aquela dificuldade inicial, vai sentir aquela falta de base às vezes. Mas eu digo que isso não é impeditivo para que ele seja um bom profissional, de forma alguma. Eu conheço pessoas, excelentes profissionais, cotistas, bolsistas. Cara, nada a ver, tá? Então, assim, o que eu vejo muito é de você resolver o seu problema e tentar resolver aquilo que te incomoda, tá? Então, às vezes, até não ser tão egoísta, digamos assim. Às vezes, a gente está muito egoísta ali, o meu rendimento, é o meu resultado, e às vezes, a gente esquece de olhar para o entorno, né? E resolver os problemas também que estão ali no nosso entorno. E às vezes, isso é uma oportunidade que vocês nem imaginam, né? Até em termos de negócio, assim, eu tive muitas oportunidades porque eu estava no ambiente ali, via uma necessidade, tentava resolver, fazer uma amizade, um contato, que gerava um outro contato, gerava outro contato, gerava uma oportunidade, que gerava uma outra oportunidade, que isso não para, entendeu? Então, se você quer entrar para o mercado, comece a resolver problema. E comece a se qualificar para resolver problemas, seja na área da engenharia, seja na área da medicina, seja na área da. Sistemas digitais. Não acho que você entrando na universidade você tem um lugar garantido no mercado de trabalho que você não tem, tá? Aprenda, é importante. Não estou tirando a importância da universidade, ela é extremamente importante, né? Se não fosse a universidade, eu não teria várias oportunidades que eu tive. Mas ela, por si só, ela não é a culpada responsável para te colocar ou te tirar do mercado. Quem se coloca, quem se forma ou se tira do mercado é você. Tá? A universidade já dá as oportunidades. Basta você aproveitar as oportunidades que são dadas, tirar os melhores resultados da vivência, né? E aproveitar. Cara, tem tanta oportunidade bacana, né? Quem não conhece as oportunidades, cara, dá uma pesquisada. Vocês que estão agora em AD, não tem tanto presencial assim, tal, não tem tanto contato, né, no local. Tentam se informar, vai no PET do seu curso. Olha quais são os projetos que tem, vai na coordenação, pergunta sobre os projetos. Eu sei que tem um SEMP, tem um Hitec, tem os PETs, tem as EJs, tem aprendizagem cooperativa, é um projeto também muito legal. Então, assim, cara, tem muita oportunidade boa. Mas ela só vai ser aproveitada se você buscar, né, essa oportunidade. Então, para você começar no mercado, você tem que aprender a resolver problemas e sair da zona de conforto, digamos assim, né? Uma coisa que eu escutava muito dos meus orientadores eram que, mas cara, eu queria que você saísse aqui para ir para outra oportunidade, porque sempre que você que eu preciso, você vai lá e resolve, você está sempre solícito, então você está à disposição e está ali, teu compromisso é bastante importante, tá? E isso vai te dar, às vezes, muito mais do que um conhecimento pronto. Conhecimento você adquire pelo interesse, mas compromisso e força de vontade para ir lá aprender e desempenhar o seu papel, isso aí é, às vezes, até um pouco escasso. Outra pergunta aqui: qual a principal dificuldade em se consolidar no mercado das engenharias? Eu acredito que hoje, né, no mercado, pelo menos de solar, tá? E de certa forma também da engenharia, existe muita gente entrando de outras áreas. Entrando em alguns serviços da engenharia, né? E às vezes as pessoas não são tão qualificadas e fazem os serviços. Mas essas pessoas às vezes entram muito no mercado também, fazendo até coisas que não são adequadas, porque os engenheiros eles esquecem alguns conhecimentos básicos, né? Por exemplo, se comunicar. Você não vai se comunicar com o cliente da mesma forma que você se comunica, é uma conversa entre dois técnicos, dois engenheiros. Então, saber falar a linguagem do cliente, saber vender. Saber vender aquilo que você pensa, saber vender aquilo que você trabalha, saber vender o seu serviço, saber vender aquilo que você quem tem de propósito, né, de entendimento. Então, a venda não necessariamente é algo que você vai trocar por um dinheiro, mas sim
se a pessoa vai comprar, né, se a pessoa vai aderir àquele pensamento, àquele conhecimento. Então, eu acho que hoje a maior dificuldade do engenheiro, né, de se considerar nos mercados de engenharia, é a pessoa entender coisas fora da engenharia. Então, o engenheiro hoje entra no mercado sem saber abrir empresa. Ele entra sem saber que ele precisa de um contador, ele entra sem saber fazer organização financeira, ele entra, se for engenheiro eletricista, por exemplo, sem saber fazer um planejamento estratégico de uma empresa, ele entra sem saber que ele precisa de um monte de coisa, sem saber que ele precisa de conhecimento comercial, que ele não tem. Ele entra sem saber de muitas outras coisas. Então, eu acho que hoje o diferencial na engenharia é tudo que na engenharia. Porque engenharia a gente já sabe, tá? Então, essas outras coisas que vão complementar e também estar sempre ali estudando, sempre se qualificando. Perfeito. Eu acho que te deixaria falando aí, ó. Eu nem falo, né? Sabe, sim. Bom, deixa eu reconhecer aqui, já que a gente está na área das engenharias, né? O trabalho de duas colegas aqui da Prefeitura do Campus do Benfica, Rayara e Letícia. Você foi falando aí, Alan, e eu não tive como não lembrar, assim, do... Você falou da questão de negociações, né? O quanto é importante dialogar com o cliente. Então, assim, quando a gente gerencia uma biblioteca, né, como é o meu caso aqui no Campus do Benfica, é preciso que elas conversem comigo, que sou da Humanas, né? Em uma linguagem traduzida, né? Você comentou isso, de saber conversar com o cliente. Mesmo os colegas de instituição, né? Eu estou sendo um cliente naquele momento, né? Então, Rayara e Letícia, se vocês estiverem ouvindo aí, muito obrigado, colegas, por tudo, viu? Coração, tá? Alan, estamos aqui no avançado da hora, meu caro. Preciso que você vá para suas considerações finais. Algumas perguntas que chegaram, já fui jogando aqui no chat para você, você já foi respondendo, né? E no mais, lhe agradecer muito, muito pela parceria desde 2016 aqui com a gente no Sistema de Bibliotecas. Você e o Ednardo, né? Ednardo Rodrigues, que estará conosco aqui também, quem sabe na temporada aí 2022, bacana, né? E então, deixa com você agora. Falar de alguma coisa de astronomia aí, viu? O Ednardo é do mundo das estrelas aí. Diga lá, meu caro, essas considerações finais, tá? Recebendo nossos agradecimentos. Está com você, está contigo. Só agradecer, tá, o convite, né, do Edivana e do EmpregaCast. É uma oportunidade muito legal estar falando, né, de uma forma bem descontraída, assim, bem natural, sobre as experiências que a gente vive na universidade, né, que eu vivi na própria universidade, na própria UFC, que eu via colegas vivendo ali também. E espero que tenha contribuído de alguma forma. Então, se alguém tiver alguma dúvida, tem um Instagram que eu estou começando a abrir para conhecimentos profissionais também, que é o @alambatista.eng, né? Tem o Instagram da Mariel também, @amarielengenharia, e a gente divulga esse conhecimento caso tenha alguma dúvida, alguma coisa para perguntar, queira perguntar alguma coisa de como foi, experiência, algum conselho. Eu faço isso com o pessoal do Hightech, mas se alguém quiser também pode entrar em contato, que a gente vai tirando as dúvidas e ajudando o que for possível, tá? E somente agradecer a parceria, o convite, a lembrança do Edivander aí, me chamar. E é sempre um prazer estar contribuindo aí para a nossa universidade, para o desenvolvimento do trabalho de vocês, da biblioteca, que é um trabalho, assim, silencioso, mas é um trabalho tão sério. É assim, a biblioteca, quem já faz bibliotecas da UFC, cara, sabe que é um negócio, assim, fantástico. Então, você tem conhecimento ali vasto, livros de todos os tipos, todas as áreas. Quando eu queria, assim, aprender coisas de outras áreas, eu curiava ali um livrozinho de gastronomia, um livro de administração, ia curiando. Então, assim, é muito bacana. E a organização e o zelo, a organização, cuidado que vocês têm, né, com a biblioteca é fantástico, assim. E a gente sabe que ajuda não só os alunos, mas existem pessoas da região que utilizam para estudar para concurso, existem alunos que utilizam para estudar para entrar para a própria universidade, para vestibular. Então, assim, fora os treinamentos que vocês dão, então, parabenizar vocês das bibliotecas da UFC, que fazem um trabalho tão sério e, às vezes, é pouco reconhecido até pelos alunos, né? Mas, assim, se não fosse vocês nessa organização, nesse trabalho, seria muito mais difícil a caminhada de muita gente dentro da universidade. Eu via muito de
muito relato de professores dizendo, ah, antigamente era tão difícil, a gente tinha que mandar isso, não tinha livro tal. Hoje em dia, a biblioteca tem isso, tem aquilo outro, tem computador para você pesquisar, tem todos os recursos que você precisa estar lá, um ambiente assim confortável, agradável. Então, assim, é fantástico. Vendo essa sua imagem, chega a dar uma nostalgia aí. Mas só parabenizar vocês e agradecer mais uma vez, viu? Era para todo o TCC ter Obrigado. um agradecimento à biblioteca. Obrigado, Alan. Obrigado. Obrigado a você que esteve aqui conosco, ao vivo, você que está nos ouvindo na Podosfera. Eu encerro por aqui minha participação, né, nessa temporada 2021. Próximo episódio é com minha colega Joana. E aí a gente fecha essa leva, né, de 12 episódios dessa temporada do EmpregaCast. Então, gratidão, muito obrigado. Acho que nos vemos em breve, né, Alan? Acho que Gratidão, sim. viu, Vai ter alguma coisa para a gente fazer. Se não tiver, a gente inventa. cara? A gente inova, né? A gente Obrigadão, meu inova. querido. Obrigado. Até a Valeu, meu amigo. próxima. Até mais, pessoal. Boa Valeu. noite.